Quem está desenhando? Ti. A Tetê? E a vovó? Hã? É. E o vovô? Hã? E o Bruno? Sim. O Bruno. E o Theo? Theo? Que cor é essa? Essa? É azul? Azul. Azul. Cadê o rosa? Essa? Esse é o rosa? Azul. Cadê o bi? Que? O bi. Que? É. Esse é o bi? Sim. É o bi esse? Eia. Agora quem você vai desenhar? Eia. Quem é? Quem é esse? Quem é? Esse? Quem é? Qual que você vai fazer agora? Deixa eu tirar o sapato. Papai. O papai? Papai. Esse é o papai? E agora? E a vovó? E o vovô? Vovô. É. E o Bruno? Bruno. O Bruno, é. E a Tetê? Tetê. E a mamãe? Mãe. E o Bi? Bi. É. E a Bebela? Hã? Bebela. Hã? Bebela você não consegue, né? Ai, que legal. Que cor é essa?